Aí, meus amigos mecânicos, como medir ovalização do cilindro e desgaste e conexidade do cilindro. Esse daqui, ele está com uma folga normal, tolerante, de 4 centésimos. Vocês reparam que eu regulei o micrômetro no zero, tá vendo? Com 67,10, que é a medida do diâmetro desse cilindro. Todos eles estão aptos a brunimento e a uma troca de anel. Apesar de eu ter visto aqui, ó, essa batida de saia, porque o motor é flex. E quando trabalha com a gasolina, a tendência dele bater um pouco de pino, que foi o caso aqui, ó, vocês vão ver no pino aqui, o desgaste do pino. Vou mostrar uma camisa aqui, um cilindro, um pistão, a folga que eu encontrei aqui. Muita gente às vezes, ó, aqui pessoal, essa folga, e aí faz o que? Essa folga tanto da saia quanto no pino faz com que o pistão venha bater na cabeça. Aqui ó, a marca aqui, ó, tá vendo? Aqui pessoal, não carece uma retífica não, aqui é um brunimento. Eu vou trocar esse pistão porque ele já é oval, né? Se você olhar para o pistão, você vê que ele já é oval, a saia do pistão, mas ele já deformou. Por mais que eu não sinta a folga aqui, quando dilata, quando esquenta o motor, com certeza ele deve bater, porque está marcando aqui, tá bom? Então é isso, pessoal. Essa é mais uma dica, fica essa dica aí, para barulho no motor Volkswagen Voyage 2011. Tá bom? Um abraço, até mais.